Imaginem que queriam dar uma festa. E como todos sabemos, qualquer festa precisa de um certo número de macacos. Neste momento tem 10 macacos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas vocês gostariam de ter 18 macacos. De quantos mais macacos precisam para ficarem com 18 macacos? Convido-vos a pararem o vídeo e tentarem chegar à solução antes de eu resolver o exercício. Lembrem-se de que o objetivo é chegar aos. Vou escrever isto de outra forma. O objetivo é chegar aos 18. 18 macacos. O que sabemos nós acerca do número 18? Bem, no número 18 temos este 1 aqui na casa das dezenas, que representa uma dezena. E este 8 representa 8 unidades. Então, mais 8 unidades. E isto é o mesmo que dizer uma dezena, uma dezena, que é 10, simplesmente, e 8 unidades, que é 8. Assim, 18 é a mesma coisa que 10 mais 8. Se começarmos com 10 macacos, que é o número com que partimos, de quantos mais precisamos para chegar aos 18? Se começarmos com 10, precisamos de mais 8 para chegar aos 18. Podemos confirmar isto visualmente se quisermos. Vejamos. Vou copiar e colar um destes macacos. Copiar aqui temos 10, vamos adicionar mais até chegarmos aos 18. 11 12 12 13 14 15, 16, 17 e 18. E 18. Então, quantos macacos adicionamos? Bem, mais uma vez começamos. Começamos com estes 10 aqui. Deixem-me isolá-los. Começamos com estes 10 macacos. É um conjunto de 10. Começamos com estes 10 e juntamos mais 8 macacos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, começamos com 10 e adicionamos 8 macacos. E adicionamos 8 macacos. E ficamos com 18. Mais uma vez, como pensámos antes, bem, 18 é uma dezena mais 8 unidades. Ou 10 mais 8.